Iniciando. Acho que eu já posso, então, dizer bom dia a todos, aqueles que estão aqui no Meet conosco, os apresentadores, seus co-autores, orientadoras, avaliadoras, acolhedoras, né, a Val também, que, né, nos secretaria, nos auxilia, o Rodrigo aí cuidando de tudo para a gente. Então, não iniciou ainda? Deixa eu ver aqui. Ah, sim, ok. Iniciou a joia. Então, pessoal, bom dia a todos, todas, aqueles que estão aqui, a quem eu já cumprimentei, aos que nos assistem também pelo YouTube, sejam muito bem-vindos. Hoje estamos aqui já na terceira mesa de apresentação dos trabalhos de iniciação científica do Departamento de Psicologia da Aprendizagem, do Desenvolvimento e da Personalidade. A gente inicia agora até às 11. Teremos quatro trabalhos a serem apresentados. Eu vou comentar aqui algumas regras para a gente se organizar, então, para as apresentações. E depois passo a palavra para a Valéria, que precisa dar algumas instruções também, especialmente para as arguidoras. E prosseguimos então. Então, a gente vai trabalhar da seguinte maneira: cada trabalho, cada apresentador tem de 5 a 10 minutos para fazer a sua apresentação. Em seguida, eu passo a palavra para a arguidora, tá? Que tem então 10 minutos também para fazer perguntas e vocês responderem, tá? Pode ser, aí vocês combinam se. Faz pergunta, responde, se faz todo comentário, comenta, ok? Então, temos aí para cada um dos quatro trabalhos um combo de 20 minutos, certo? Eu vou pedir para que só fique aberto o microfone de quem estiver falando, tá? Então, na hora que uma pessoa for apresentar, né, a Catarina vai ser a primeira, a Catarina abre o microfone, projeta a sua apresentação, se tiver alguma coisa para projetar. E, né, finalizando, eu passo para o arguidor e os demais, né, se mantêm com o microfone fechado. Se alguém mais, né, o orientador ou um coautor quiser também comentar, acrescentar algo, levanta a mãozinha, eu passo a palavra e vai dar tudo certo, ok? Sejam todas bem-vindas, com certeza vai ser mais uma manhã muito interessante, muito rica de, né, conhecimentos e reflexões. Eu estou aqui aprendendo mais um monte, né, assistindo, ouvindo, conversando com vocês. Então, conforme a gente, né, já conversou, Val, se você quiser falar rapidinho, né, passo a palavra para você, depois a gente inicia, então, a apresentação dos trabalhos. Bom dia para todas, quem eu não vi ainda. Primeiramente, em nome da comissão, a gente vem agradecer todos, a equipe, né? Professora Fraula e professor Galeão, toda a equipe, as arguidoras, os alunos, o pessoal da informática, Kátia, Rodrigo, né? Sem eles a gente não conseguiria. E a questão maior, de informação burocrática, gente, é sobre os atestados e certificados. Tanto de alunos e arguidores, o próprio sistema vai mandar para vocês um e-mail, tá? Então, qualquer erro de título, qualquer erro no nome, vocês escrevam para a gente, para a comissão, e a gente acerta. Se faltou um autor na inscrição, que assim, quando o aluno faz a inscrição e faltou o nome de algum aluno, e vocês comunicam a gente, lógico, com a justificativa e a anuência da sua orientadora, para a gente entrar em contato com a reitoria para acertos, tá? Então, acredito que o certificado vai estar chegando na primeira quinzena de novembro, tá? Então, é só isso. Qualquer dúvida mesmo, problema,
pode escrever para a gente que a gente vai tentar sanar. E eu estarei aqui nos bastidores, desligadinho, mas qualquer coisa pode me chamar que eu estou a postos, tá? Parabéns e boa sorte a todo mundo. Muito obrigada, Valéria. Muito importante todas as informações aí, orientações que você deu. Muita gratidão nossa também a você, né? Sem você também, o que seria de nós, né? Então, muita gratidão pelo teu suporte sempre. A gente começa pela apresentação da Catarina, que está aí prestigiada com a presença da sua querida professora orientadora Helena Rinaldi Rosa. Então, Catarina, se você quiser, você vai projetar alguma coisa para apresentar ou não? Vou Catarina, projetar meu texto. Pode ser? perfeito, pode ser. Tá ótimo. Então, eu vou fechar aqui. Eu vou colocar aqui, então, no chat, né, o tempo para a gente começar e você tem 10, né, até 10 minutos para sua apresentação. Vocês podem me confirmar se vocês estão conseguindo ver o pôster? Sim, se você puder ampliar um pouco o tamanho dele, facilita para a gente, mas já está visível. Eu acho que eu não consigo ampliar no PowerPoint, gente. Se você apertar a tecla Ctrl com aquela rodinha no meio do seu mouse, você consegue mexer no Ah, tamanho. tá ótimo. Ok. Tá dando para ver melhor assim? Bem melhor, está ótimo. Ok. Vou começar então. Esse projeto de pesquisa nasceu como um recorte de uma pesquisa piloto para a validação do procedimento do desenho da figura humana com história. É realizada pela professora Helena Rinaldi Rosa, em conjunto com o professor Walter Migliorini, tendo como base o procedimento Desenho e História de Trinca. A proposta inicial dessa pesquisa era de avaliar o impacto do isolamento social ocasionado pela pandemia do Covid em adolescentes, reaplicando o procedimento do desenho da figura humana antes e depois da pandemia. Como essas reaplicações previstas não foram possíveis, o trabalho ele consistiu na análise do material que já tinha sido coletado, do desenho da figura humana com história de adolescentes do município de Assis em período anterior ao da pandemia. Essas aplicações elas aconteceram no segundo semestre de 2019 e elas foram feitas por alunos da graduação de psicologia da Unesp, sob orientação do professor Walter. Foi nesse sentido que a adolescência tomou uma dimensão mais central para a análise dos resultados dessa coleta, e que também foram acrescentados à análise desse material as categorias de análise de Aberastur e Nobel, que trazem uma perspectiva mais clínica da compreensão da adolescência, desenvolvida em torno do conceito de síndrome da adolescência normal. Para além, também Van Kolk e Tardivo foram referências que forneceram categorias de análise para os aspectos mais gráficos dos DFH, complementando essa proposta de análise. Dos 43 procedimentos coletados em Assis, 38 foram considerados para análise final e a tabulação dos indicadores emocionais de Copitz. Esses indicadores emocionais tiveram uma média de 2,6 e desvio padrão de 1,69, com 10 sujeitos pontuando entre 0 e 1, que é o número de indicadores considerado normal para um sujeito fora de uma amostra clínica. O gráfico que está aqui do lado direito do pôster mostra a distribuição dos indicadores na amostra, dividida por sexo. Também foram registrados quatro indicadores que pontuaram acima de 16% na amostra, que é uma porcentagem que indica a necessidade de reavaliar a validade dos indicadores para essa amostra. Frente a essas especificidades, acho que fica clara a importância de considerar as particularidades do período da adolescência na análise dos procedimentos coletados, já que esse é um período de desenvolvimento marcado por transformações físicas, de papel social, que, mesmo que sejam típicas do desenvolvimento do sujeito, geram muitas angústias e angústias muito, muito específicas para esse período do desenvolvimento.
com o objetivo de facilitar a análise. A amostra foi dividida em três agrupamentos, de acordo com as temáticas mais centrais de cada procedimento. No primeiro agrupamento, a gente tem 23 procedimentos, que é o grupo da adolescência, com narrativas que se enquadram nos três lutos essenciais da adolescência descritos por Aberastur e Nobel. Eles são o luto pelo corpo infantil, o luto pelos pais da infância e o luto pela identidade e papel infantil. Isso está aqui no pôster. Alguns desenhos que ilustram a temática do agrupamento. O primeiro é o que está no canto esquerdo superior. Não sei se consegue ver esse meu mouse, mas esse aqui. Ele é o desenho de uma menina de 12 anos que ilustra as ligações entre o luto pelos pais da infância, a busca por figuras substitutivas e a evolução da sexualidade. De início, essa menina optou por representar a própria mãe, mas no meio do caminho ela mudou de ideia, apagou o desenho e, na verdade, desenhou um amigo do irmão dela, que é um menino mais velho, de 16 anos, porque ela está interessada. Só que, ainda assim, mesmo mudando o desenho, ela escolheu manter os cílios da mãe nessa representação final. Como uma figura substitutiva, esse menino mais velho ele carrega certos aspectos idealizados e uma certa carga libidinal que uma figura parental não pode mais sustentar, não consegue mais sustentar durante a adolescência. A presença do umbigo nesse desenho, vocês conseguem ver aqui? Ela também é interessante, complementa bem essa interpretação, já que a região da cintura costuma estar associada ao controle da sexualidade. O segundo desenho desse grupo, que é o que está à direita do primeiro, é de uma menina de 16 anos que optou por representar só a cabeça de uma mulher. Ele é um exemplo interessante do luto pela perda do corpo infantil, que está presente exatamente na própria escolha de não representar o corpo da figura humana no desenho. O título da história que acompanha o desenho é As Definições de Beleza. Ele conta a história de uma mulher que raspa os cabelos para que as pessoas consigam enxergar a beleza dela. O que é interessante de perceber é que o cabelo ele é um elemento gráfico associado à sensualidade. Isso amarra bem a interpretação desse procedimento. Exatamente por essa ligação entre a manifestação da sexualidade e a perda do corpo infantil. Também é interessante perceber que esse procedimento ele tem elementos de autoaceitação, de questionamento de padrões estéticos. Estão muito presentes na história que ela conta e no, na entrevista semi-estruturada que ela respondeu depois. Isso condiz bastante com a opção da participante de desenhar com a folha na horizontal, que é um elemento que costuma estar associado à criatividade, a um bom manejo do ambiente. O terceiro desenho, que é o que está nesse canto inferior esquerdo, ele é exemplo do segundo grupo de procedimentos, os que tiveram os aspectos defensivos mais pronunciados. Ele é de um menino de 12 anos que desenha uma figura com sinais de inibição, que é uma coisa que a gente observa, por exemplo, na ausência do pescoço. Ele teve o procedimento com a repressão como a característica principal. Isso está presente, por exemplo, na dificuldade que ele teve falar dos próprios sentimentos quando isso foi pedido na entrevista semi-estruturada, e no fato de que ele só conseguiu contar uma história sobre o desenho depois de acrescentar a armadura na figura humana, que é essa coisa que a gente percebe nos antebraços, no peito e nas pernas do desenho. Só então ele conseguiu contar a história e ele escolheu falar de um personagem de desenho animado que ele admira, e ele se ateve à história desse personagem até o fim do procedimento. Não teve espaço para ele reconhecer os aspectos projetivos, ou para falar das próprias fantasias mesmo. O último desenho, tá à direita, ele é referente ao terceiro agrupamento que foi feito. Ele foi composto por adolescentes afetados por vulnerabilidades socioeconômicas e afetivas, não diretamente ligadas à adolescência. Desenha de um menino, também de 12 anos, com muitos elementos de inibição. Os braços e as pernas estão colados ao corpo, são indício disso. Essa figura é bastante rígida. E também é importante a gente perceber a ausência da boca e do nariz,
que são elementos associados a um ambiente sufocante, a um tipo de realidade difícil de digerir. Esses aspectos eles se relacionam com a história que foi contada por esse menino, que narra a vida de uma pessoa que vive muitas dificuldades financeiras e muitos problemas de relacionamento com a família. Também chama a atenção que o sentimento que mais marcou esse procedimento foi a tristeza. Ele foi mencionado pelo participante em mais de uma ocasião ao longo de toda a aplicação. De forma geral, o que predomina nessa aplicação é uma carência generalizada mesmo. Então, ao final, a gente concluiu que há necessidade de se efetuar uma padronização dos indicadores de COPITS para a faixa etária estudada. Isso levando em consideração a média alta dos indicadores encontrados e esses quatro indicadores com alta incidência na amostra. De toda forma, o procedimento ele se mostrou bastante propício no reconhecimento de situações de vulnerabilidade específicas e de angústias próprias ao período da adolescência, como também de vulnerabilidades não ligadas ao período do desenvolvimento. Essa entrevista semi-estruturada, que foi aplicada junto do DFH, também foi importante na complementação dos procedimentos e na criação de um setting apropriado para essa aplicação. Por fim, acho que também é importante colocar que existe a necessidade de expandir o número de pesquisas sobre o tema, visando exatamente a validação do FH como um procedimento clínico, um instrumento clínico. E é isso. Muito obrigada, Catarina. Parabéns pela sua apresentação. Eu passo então agora a palavra à professora Andrea Mazzarioli, que vai, né, que tem 10 minutos para vocês conversarem. Muito obrigada também ao aceite, né, Andrea, ao convite para estar conosco nessa condição de arguidora, avaliadora. Sim, bom dia. Bom, primeiramente, muito obrigada aí pelo convite. Agradeço a todos pela oportunidade e principalmente, né, aos alunos por se engajarem aí no trabalho tão interessante de iniciação científica. E eu gostei muito, viu, Catarina, do seu estudo. É claro que quando eu li, né, o seu trabalho, até devido às normas e o número de palavras estava bem reduzido aqui, eu não pude ter uma visão como você apresentou hoje aqui para nós, né? Mas eu vou fazer algumas considerações, e aí depois você senta com a sua orientadora, que é a professora Helena Rinaldi, e verifiquem se são relevantes ou não, né, para vocês fazerem as alterações. Bom, a primeira coisa que eu fui olhar, né, foram as referências bibliográficas. As referências bibliográficas você utilizou a BNT. A BNT, né? Então, assim, tem algumas referências, por exemplo, aqui depois de Caligares, não tem o número do o nome do autor. Já começou o nome direto do estudo. Depois de Pereira, você já começa também sem o nome dos autores, só da figura humana em crianças. O Vila, é importante você verificar aqui quando que foi acessada essa revista. Então, são algumas coisas assim que são importantes você rever nas suas referências, tá bom? Referente ao texto, eu fiquei assim um pouco com dúvida. Você falou até agora, né, na hora da sua apresentação, que a princípio eram 43 sujeitos, só que cinco foram descartados. Mas eu não entendi quais os motivos, né, que você descartou esses cinco participantes aí. Não ficou claro aqui. Então, depois, se você puder explicar, eu agradeço bastante. Uma outra questão que eu também acho que seria relevante, né? Aqui nos objetivos, para mim ficou assim um pouco amplo, sabe? Quando você fala assim, as particularidades subjetivas geradas pela adolescência e as suas vulnerabilidades. Eu acho que seria interessante fechar um pouco mais, você explicitar aqui quais são os construtos realmente que você quer avaliar.
sabe? Quais são os aspectos da adolescência que eu acho que vai nortear, inclusive, para os resultados da sua pesquisa, tá bom? Referente aqui aos seus resultados, né? Não ficou também claro aqui qual foi o tratamento estatístico que você fez, que eu acho que isso daí é importante você explicitar aqui. E qual foi o software também que você utilizou para essas análises? O que que você avaliou, né? Você fez uma análise de alfa de Cromba, você fez uma análise aí. Que tipo de análise que você chegou a esses resultados? Eu também fiquei assim com um pouco de dúvidas em relação a isso. Aqui eu no, no, nesse resumo não tem os desenhos, né? Então eu achei bem interessante aí eu ver esses desenhos. Eu trabalho também muito com avaliação de desenho, mas eu utilizo o HTP, né? Então acredito que tem até alguma semelhança em relação aos aspectos. E bem interessante os desenhos dos adolescentes. Parabéns, viu, Catarina? Nossa, parabéns, viu, professora? Nossa, dá para viajar nesses desenhos aí, tirar muitas informações. Muitas informações. Só eu olhando aqui, eu já falei, nossa, olha quanta coisa, né? Culpa, né? Então eu vi ali, daí dá até para fazer um mergulho para ver se questões de aspectos de abuso, sei lá, né? Tem muitas questões a serem avaliadas. E no mais, é isso, Catarina, tá? Então as minhas considerações são essas, e como eu tenho pouco tempo, aí eu gostaria que você também falasse um pouco sobre essas dúvidas que eu tive, né? Promover esse espaço para você também. Acho que primeiro vou falar sobre os procedimentos que eu descartei. Foram por. Acho que o método que eu usei para descartar foi se eles tinham uma história. Se os desenhos não vinham acompanhados de história, eles foram descartados. Algumas das aplicações, infelizmente, não tinham a história. Se o termo de consentimento não tinha sido assinado, também tive que descartar. E, inclusive, teve um procedimento que o participante desenhou uma figura de palitinho. Isso também não é aceitado. Então, tive que descartar esse procedimento. Foram essas razões que eu descartei aqueles cinco. Quando você fala de que software eu utilizei para fazer o tratamento estatístico, você está falando sobre essa questão da média, do desvio. Isso. Porque tem vários, né? Tem vários softwares que fazem esse tipo de análise. Tem o mais simples, é o Excel, mas tem o SPSS, tem vários, né? Qual que você Usei o utiliza? Excel mesmo. Eu Excel mesmo? tabulei, isso, montei a tabulação e calculei a partir dessa tabulação do Excel. Tinha Entendi. mais alguma questão? Me esqueci agora já. É interessante, eu sugiro até, viu, Catarina, quando você for escrever esse estudo para apresentar no, né, como um artigo científico, você faça no SPSS. Né? É um programa muito interessante, muito utilizado na área da psicologia, e ele traz, nossa, muitos dados assim relevantes. Né? Tenta utilizar aí o SPSS. Muito obrigada. Tá? Aí eu falei também da questão das referências bibliográficas aqui. Ah, sim. É, acho que foi um descuido meu mesmo. Na hora que eu estava colando as referências no cartaz, etc., no resumo, acho que foi um descuido meu. Mas muito obrigada por apontar. Sim, mas acontece, né, Catarina? Mas no mais, assim, tá um excelente trabalho. Eu gosto muito, né, dessa área aí de desenhos. Com certeza terá uma outra aplicação, né, que você vai para você poder fazer a análise dos resultados. Não, isso ainda não foi.
Não ficou Não. assim por isso. No início, essa era a ideia, mas infelizmente não foi possível porque se estendeu demais a pandemia. Ainda não vai falar. Helena, pode ir. É só para acrescentar, acontece que aquelas crianças, ou melhor, adolescentes, que fizeram os desenhos lá em 2019, já não estarão mais o ano que vem, porque são alunos de ensino médio. Então, a replicação que a gente, reaplicação, a gente não vai conseguir fazer. Nós vamos ter que ficar assim, como é que os adolescentes desenham? Tem uma outra parte da pesquisa que aí vai ter a comparação com indicadores de ansiedade feitos na pandemia online. São dois trabalhos diferentes e nós vamos ter que fazer assim. Pode contar comigo, viu, professora, para Pode participar desse deixar. estudo aí. Pode deixar. Vou É, chamar não. todo mundo. Então, tá bom, obrigada. Obrigada, querida, viu? Então tá, mas é isso. Parabéns para a professora Helena, professora Catarina. É um trabalho de muita relevância, principalmente nesse contexto, né, que nós estamos vivenciando, e poder fazer um recorte de como esses jovens estão se sentindo é muito gratificante e com certeza ajudará muitas pessoas. Professora Fraulein, é isso. Muito obrigada. Agradeço muito, então, a apresentação da Catarina, a presença da Helena, prestigiando também a apresentação. E muito obrigada, Andréia, né, pela sua arguição, né, muito, muito rica também. Bom, quem chegou aqui agora foi a Luciana, a professora Luciana Maria Caetano, que é orientanda da Beatriz, não é isso? Então, e a Adriana está aqui também, né? Então, como a gente alterou a ordem, em função, né, da Helena precisar, né, assistir logo e sair, agora eu não sei como está a Adriana, a Luciana veio agora, eu não sei se a gente. E Cláudia também, não é? Então, a gente poderia finalizar a arguição. Né, pela Andréia, né, o próximo trabalho seria a Beatriz, ou a gente, né, deixa para retomar por último, né, como que está aí para você, Cláudia? Acho que o principal é, né, a Oi, gente vê aí o tranquilo, tranquilo. Pode tranquilo. seguir com a E arguição da professora Andréia. Adriana, tudo bem também ou não? Como é que Não, eu está? vou sair daqui a pouquinho, mas, gente, não tem problema. Eu e a Daniela estamos juntas de qualquer jeito. Não, mas Lu, você poderia ficar mais um pouco? Como que tá para você? Eu tenho um horário, na verdade, eu já deveria estar numa reunião às 9h30. Eu só dei uma escapada para ouvir a Bia, se vocês não se importarem. Então, agora acho que a gente vai ter que tirar no palitinho, hein? Uma orientadora não estará. Deixa eu ver quem estaria aqui agora? Deixa eu ver. A segunda seria a da Adriana, né? A Daniela. Será que a Mas gente tudo poderia bem, tem fazer? uma ordem, Frau, fica Não, à mas não, vontade. sabe o quê? Ó, se você puder. Ah, tá, é que você já teria que estar fora. É, Adriana. Frau, com licença, eu acho que na ordem a Luísa era a primeira a se apresentar, e aí depois seria eu. Então, se quiser voltar para a sequência original, que seria a Luísa, depois eu, por mim não teria nenhum problema. Ah, entendi. E aí por não mim não tem prejudicaria problema. as. Não privilegiaria as orientadoras, nem outra. De todo Eu modo, vai acho que está ficar todo mundo gravado. Acho que muito aberto. talvez fique mais justo, né? Eu acho que pode ser, né? Mas assim, que bom, né, gente? Olha só que bacana, né? Ó, o que a gente pode fazer é o seguinte: tirar um print aqui. Se todo mundo puder abrir a câmera, eu vou fazer. Tirar um print, ó, para aproveitar que está todo mundo aqui por enquanto. Pode ser? Aí, Bia, se puder abrir a câmera.
Vamos fazer um print aí bem bonito, ó, uma foto bonita. Um, dois, já. Bom, vou tirar outro que meu filho passou aqui e fez sombra. Deixa eu colar aqui essa daqui já, rapidinho. Fazer mais uma aqui, só de segurança. Pronto, registrado. Muito joia, gente. Bom, obrigada, então. Eu acho que a gente dá prosseguimento, então. Aí seria a Luísa, com a arguição da Cláudia, não é isso? Tá bom, mas... Adolescente, ó, para a pesquisa da Catarina aqui, passando, aturdindo aqui no fundo. Com você, Luísa. Tá bom, obrigada, gente. Vou projetar aqui. Deixa eu, né, comecei pelo final. Bom, vou começar. Então, vocês estão conseguindo ver a tela? Sim. Sim, tá bom. Sim. Bom, bom dia, gente. Eu sou a Luísa, eu estou no 10º semestre da graduação em psicologia aqui na USP e eu vou apresentar a pesquisa que eu desenvolvi com a orientação da professora Ana Lofredo. Eu queria muito investigar a construção histórica de algum conceito da psicanálise e depois de várias leituras e conversas com a Ana, a gente chegou na seguinte pergunta para a minha pesquisa. Em quais aspectos a teoria desenvolvida por Freud em 3 ensaios sobre a teoria da sexualidade de 1905, rompeu com a concepção de sexualidade desenvolvida por Krafft-Ebing em Psicopatias Sexuales de 1886? E eu vou começar pela resposta dessa pergunta. Eu cheguei à conclusão que os dois autores foram muito importantes e revolucionaram muito a forma de entender a sexualidade. Então, eu não falaria em uma relação de rompimento entre os dois, e sim em uma relação de complementariedade. O Krafft-Ebing foi muito revolucionário, ele foi o primeiro a trazer as perversões sexuais para dentro do campo da medicina. Antes estava muito mais relacionado com a igreja e com a moralidade. Ele também trouxe a importância do aspecto mental e não só do físico para investigar essas perversões, e trouxe também o relato dos pacientes como algo muito relevante. E com certeza tudo isso influenciou muito a obra do Freud. Mas é impossível não notar a ampliação enorme que a sexualidade sofreu depois de Freud, e acho que como aspectos revolucionários, assim, de inovação que o Freud trouxe, eu queria ressaltar o inconsciente, a pulsão, a sexualidade infantil, feminina, senil, a busca pelo prazer e a superação da esfera biológica para a realização do desejo. E agora, contando um pouquinho sobre o caminho que eu percorri para chegar nessa conclusão, eu quis investigar bastante o que o Freud estava investigando em relação à sexualidade antes de 1905, quando ele publica 3 ensaios. E nesse percurso eu foquei bastante na histeria e nas neuroses atuais. A minha investigação sobre a histeria começou lá no século XVIII, com Mesmer, até 1877, quando ele conheceu o Breuer, com quem ele escreveu o estudo sobre a histeria e quem apresentou para ele o método catártico. No método catártico, através da hipnose, eles faziam os pacientes lembrarem do acontecimento que tinha ocasionado o trauma, que tinha feito ela desenvolver sintomas físicos, né, simbolizados no corpo, e apagavam essa lembrança traumática com a hipnose. Mas com o tempo, o Freud ele passou a questionar a hipnose, porque ele achava que nem todos os pacientes conseguiam ser hipnotizados, e mesmo no caso dos que eram, os efeitos não eram muito duradouros e não podiam ser explicados de uma forma muito lógica. Então, ele começa a abrir espaço para as pacientes falarem livremente, para elas trazerem esses afetos, e as lembranças elas foram se mostrando tão importantes para o tratamento que não fazia mais sentido apagar elas com a hipnose. E além dessa diferença entre os dois autores, passou a ter outra discussão, assim, porque o Krafft-Ebing, ele rejeitava qualquer tipo de associação entre hipnose e sexualidade. E para o Freud, as duas coisas estavam intimamente relacionadas. Ele falava sobre uma experiência sexual da infância influenciando na hipnose. Ele até chega a falar sobre um trauma entre uma criança e um adulto
que poderia ser um trauma sexual tanto real quanto fantasiado pela paciente. É, e essa associação que ele faz entre hipnose e sexualidade incomodou bastante a comunidade médica da época. Inclusive, um dos principais críticos a ele foi o próprio Krafft-Ebing, que chegou a acusar a teoria dele de ser um conto de fada científico. Na mesma época que o Freud estava estudando a histeria, ele estudou as neuroses atuais, que, diferente do que eu falei sobre a histeria, que tinha essa relação com o acontecimento relacionado à sexualidade vivido na infância, as neuroses atuais elas tinham a ver com o acontecimento vivido no momento presente. E os sintomas eles não eram simbolizados no corpo, como na histeria, mas eles estavam relacionados com a ausência ou a inadequação da satisfação sexual. Então, a fonte ela não estava tanto no domínio somático, no domínio psíquico, desculpa, era mais no domínio somático. Depois desse percurso, eu cheguei nas duas obras fundamentais da minha pesquisa, Psicopatias Sexuales e 3 ensaios sobre a teoria da sexualidade. Sobre psicopatias sexuales, o que eu queria trazer aqui é, de novo, ressaltar como o Krafft-Ebing foi pioneiro em trazer as perversões para o campo científico. Na obra dele, ele fez uma distinção bem rígida entre o que era considerado normal e o que era considerado patológico dentro da sexualidade. Para ele, normal era só a sexualidade heterossexual, voltada exclusivamente para a reprodução genital, e qualquer coisa que fugisse disso entrava já no campo do patológico. Outro conceito que ele trabalhou bastante na obra foi o de instinto sexual, que assim como o animal estava relacionado a uma coisa hereditária, que tinha um objeto já pré-definido, inata, sem muita possibilidade de mudança, e a única coisa capaz de controlar esse instinto, para ele, era a religião. Aí, falando agora um pouco sobre 3 ensaios, acho que o principal é que o Freud desenvolve o conceito de pulsão, que para ele era a energia inconsciente que movia o aparelho psíquico. Ela partia do desprazer e tinha como meta a satisfação, e era composta por diferentes elementos que podiam se organizar de diferentes formas. E se eles se organizavam com a primazia do genital, acontecia o que ele chamava de síntese genital, que era considerada normal. E se qualquer outro elemento que não o genital predominava, aí seria a síntese perversa. Aí, só que o Freud ele não achava que a síntese perversa era necessariamente patológica. Ele só achava que ela seria patológica se ela fosse acompanhada por fixação e exclusividade. E daí ele também se questionou um pouco do porquê que a síntese genital seria predominante. Ele chegou à conclusão que a moral da sociedade exercia uma pressão bem grande em guiar as pessoas no sentido dessa síntese genital. Aí, outro conceito que ele desenvolve é o da sexualidade infantil. Ele fala que os embriões da sexualidade, eles podem ser vistos desde o recém-nascido, daí depois eles entrariam num período de latência e voltariam a se manifestar por volta dos 3 ou 4 anos de idade. E a sexualidade infantil, ela seria diferente da sexualidade do adulto, ela estaria mais relacionada à busca de satisfação e algo autoerótico, e não tanto a algo relacionado com a genitalidade e com a reprodução. Daí eu fiz uma comparação entre os dois autores e eu queria trazer 4 pontos. A moralidade, que no Krafft-Ebing era uma coisa muito forte, ele traz as perversões com uma visão muito pejorativa, e no Freud essa moralidade ela ainda está presente, mas não tanto, porque ele consegue mostrar como tem uma linha muito tênue entre o que é considerado normal, desculpa, vou desdobrar. Entre o que é considerado normal e o que é considerado patológico. Ele até chega a falar, se a gente fosse seguir a classificação do Krafft-Ebing, todo mundo seria considerado perverso. Da presença da sexualidade, o Krafft-Ebing considera que a sexualidade devia surgir na puberdade e acabar no fim da vida adulta. E ele focava muito mais nos homens, quase como se as mulheres não pudessem ter sexualidade. Já o Freud não, ele fala da sexualidade desde a infância até a velhice, de forma igual entre homens e mulheres. Se para o Krafft-Ebing o conceito principal era o de instinto, então algo inato e com objeto definido, para o Freud o conceito principal era o de pulsão, que não tinha um objeto definido
Ele ia muito além da genitalidade. E para falar sobre essa busca de satisfação envolvida com a pulsão, acho que um exemplo interessante é o da primeira experiência de satisfação, é o da amamentação. O bebê entra em contato com o leite, mas também entra em contato com toda a sexualidade da mãe que envolve aquele momento da amamentação. E quando ele voltar a repetir essa experiência, ele vai buscar algo muito além do leite. Ele vai buscar todo o aconchego, o carinho, essa experiência que ele viveu com a mãe. Aí a última diferença que eu queria ressaltar entre os dois autores é com relação à forma de escrita. Acho que o Krafft-Ebing, ele fez muito mais uma descrição e classificação das patologias do que propriamente uma teoria. O Freud não, ele desenvolveu uma teoria metapsicológica e ele aprofundava muito mais, assim, os relatos de caso. Eram muito mais extensos, muito mais detalhados. E daí, por último, eu queria trazer um pouquinho o porquê que eu acho que essa pesquisa é relevante. Acho que os embates entre o orgânico e o psíquico ainda estão muito presentes nos dias de hoje. Atualmente, a gente tem visto discursos muito moralistas que relacionam da mesma forma como Krafft-Ebing fazia em 1886 a sexualidade a algo meramente orgânico e reprodutivo. E por isso eu acho importante trazer a pulsão, a sexualidade infantil, feminina, a busca pelo prazer, como forma de combater essa ignorância, esse preconceito em relação ao conceito de sexualidade. E é isso, acho que por isso que eu quis trazer... Vamos continuar aqui. Por isso que eu quis traçar esse percurso histórico do conceito e mostrar como ele foi importante no passado, para mostrar como ele é relevante até hoje. Obrigada. Obrigada, Luísa. Muito bom, parabéns. Dentro do tempo. Eu vou passar a palavra, então, para a professora Cláudia Broeto Rossetti, a quem eu agradeço mais uma vez a generosidade de estar aqui conosco hoje. Com você, Cláudia. Bom dia a todas. Uma alegria estar aqui de novo, Fraulein, né? Eu agradeço novamente o convite. Aprende muito, né, quando a gente vê o relato de tantas pesquisas diferentes, com referenciais teóricos diferentes, metodologias diferentes, né? É sempre muito, muito bacana, né? E o seu trabalho, Luísa, enquanto eu ouvia você apresentando e já tinha lido o seu resumo na plataforma, né? É um trabalho muito elegante, é um trabalho clássico, né? E assim, muito interessante, porque eu faço iniciação científica aqui em Vitória, né? Oriento trabalhos de iniciação científica já há 22 anos, né? E a gente aqui não tem essa tradição. Eu falo também, né, da sessão anterior que eu participei na segunda-feira, né, de ter trabalhos de iniciação científica teóricos, né? A gente tem uma ênfase muito grande aqui na Federal do Espírito Santo, realmente há trabalhos que tenham, de alguma forma, né, alguma metodologia experimental, né? E eu acho que o trabalho teórico, ele é um grande desafio, né, para você fazer num tempo tão restrito como é o tempo da iniciação científica, né? E eu queria começar a minha arguição, né, minha conversa, na verdade, com você, pedindo para você falar um pouco, assim, como que foi a escolha desse tema, da onde que vem o interesse, exatamente essa comparação desses dois autores. Claro. Então, eu, desde o começo da graduação, acho que eu me interessei bastante pelo estudo da psicanálise, pelo estudo de Freud. E daí eu fiz uma optativa com a professora Ana Lofredo, que ela fazia uma abordagem assim, bem histórica, indo lá atrás, como começou a obra do Freud, como os conceitos foram se modificando ao longo do tempo. Ela pegou bastante as cartas do Freud para o Fliess. E eu me interessei muito. E fui procurar ela, dizendo que eu queria fazer uma iniciação científica relacionada a isso. Mas era uma coisa muito ampla.
E ela foi me ajudando a reduzir um pouco mais a minha pergunta, que acho que foi um dos principais desafios e aprendizados assim da iniciação científica. Aí eu primeiro pensei, ah, vou escolher um conceito que eu quero me aprofundar e ver como foi a construção histórica. E daí eu acho que eu escolhi a sexualidade por ser um conceito tão fundamental para a psicanálise freudiana, que acho que ainda hoje é muito mal compreendido, e que se modificou também bastante. Estava presente desde o começo até o final da teoria do Freud, e que dá para ver as mudanças que ele foi sofrendo. E eu encontrei livros também muito interessantes relacionados a isso. Eu encontrei um livro do Laplanche, que eu só achei a edição em espanhol, que chama La Sexualidad, e que me ajudou bastante. E daí, só que, de novo, ainda estava muito amplo, e a Ana falou, não, a gente precisa reduzir ainda mais, qual é a pergunta que você quer fazer? E daí eu estava lendo um texto da Rudinesco, e em um parágrafo ela mencionava esse embate entre o Freud e o Krafft-Ebing sobre essa questão da sexualidade, e eu nunca tinha ouvido falar sobre o Krafft-Ebing, e eu levei para a Ana, eu falei, olha, achei isso. E pela curiosidade, assim mesmo, de nunca ter ouvido falar sobre ele. E daí ela falou, nossa, ele não é muito falado mesmo, vamos pesquisar, vamos dar uma olhada. E a gente viu que não era um assunto muito trabalhado, assim, entre pesquisadores brasileiros, e que podia ser uma base para uma pesquisa interessante. E daí a gente, né, apontou nessa comparação, e acho que acabou dando bastante certo, a gente descobriu muitas coisas interessantes que relacionavam os dois. E sobre a pergunta, acho que foi assim que a gente chegou. Sim, muito interessante, né? E você basicamente recorreu aos textos clássicos, né, Luísa? Sim. Quando você fez a sua revisão e todo o embasamento, né, para poder tentar responder a sua pergunta de pesquisa, né? Eu te pergunto isso porque... a gente tem, assim, nos manuais mais contemporâneos, né, de pesquisa, toda uma metodologia, né, passos que devem ser seguidos em relação a trabalhos teóricos, né, de revisão de literatura, né, e com essa quantidade incrível que a gente tem de artigos, eu digo os artigos contemporâneos, né, sei lá, de 10, de 15 anos para cá, né? Se convencionou muito, assim, quando você vai publicar o trabalho teórico, né? Que você diga quais foram os seus descritores, né? Tem lá todo o procedimento, né, que tem que ser feito, né? Mas eu entendo, se eu estou entendendo, né, a sua pesquisa, que no seu caso é um pouco diferente, né? Porque você recorreu aos textos clássicos, aos originais dos dois autores, e alguns outros livros, sobretudo, né, que falam sobre a temática, né, que tocam nessa relação entre os dois autores, não é isso? Isso, eu estudei principalmente dois livros, o Três Ensaios e o Psicopatia Sexualis. O Psicopatia Sexualis até tem uma história interessante, porque ele tem uma edição em português, que é da Martins Fontes, e eu comecei lendo essa, só que eu também li alguns artigos, além, é que eu fiz a pesquisa na pandemia, e durante o primeiro semestre da pandemia, a minha vida foi a pesquisa, então eu li bastante coisa. E daí eu tava lendo alguns artigos que comentavam, e eu tava achando estranho, tipo, mas eu não tô encontrando isso na edição que eu tô lendo, e daí eu encontrei um artigo da Folha de 2001, de um psicanalista falando como ele estava decepcionado com a edição da Martins Fontes, porque ela tinha cortado mais da metade do livro do Krafft-Ebing. E realmente, depois eu fui procurar uma edição americana e eu vi a quantidade de coisas que estava faltando do livro, assim. Mas além dessas duas obras principais, eu li muita coisa do Freud mesmo, porque eu tracei assim, um percurso bem, bem grande dele. Li comentadores, li Laplanche, o Dicionário de Psicanálise, Rudinesco, Peter Gay, mas eu também encontrei artigos que me ajudaram muito, não tanto sobre o Krafft-Ebing, a maioria dos artigos que eu encontrei que me ajudaram para o Krafft-Ebing eram em inglês, mas eu encontrei um artigo brasileiro
de um autor que chama Monzani e Boca, que, nossa, me ajudou muito na pesquisa. Sim. É, eu também me chamou a atenção, né, que você apresentou no seu slide quatro categorias, né, que você utiliza para fazer a comparação, né, de uma maneira assim, sintética, né, entre os dois autores. Como que foi o processo de chegar a essas quatro categorias de análise? Nossa, foi a última etapa. Assim. Eu imagino. Mas sabia que não, eu não achei tão difícil assim, de chegar nessas quatro categorias. Eu achei que ao longo da leitura das duas obras, elas foram ficando bem claras para mim. Assim, o tempo inteiro eu estava lendo e falando assim, ah, olha aqui a moralidade no Krafft-Ebing. Daí eu lia Freud e falava assim, aqui também tem moralidade, mas não é igual, tá diferente. E acho que eu também cheguei a comparar dois casos. Eu achei que ia me ajudar. Então eu falei, ah, vou escolher um caso do Freud, de três ensaios, foi o caso Dora, e vou escolher um caso de psicopatia sexualis, que eu acho que dá para eu tentar fazer essa comparação e ver se bate com o que eu estava pensando. E daí eu acho que também no caso me ajudou bastante, eu coloquei na minha iniciação científica um momento só de comparação dos dois casos, e que foi me ajudando a ter claro quais eram os principais pontos de diferença entre os dois autores. Sim. Eu queria te perguntar também assim, sobre os próximos passos. Né? Você é de que período da psicologia? Eu estou no último semestre. Sim. Você pensa em dar continuidade? Assim, em que essa pesquisa de iniciação que você fez, né, ao longo desse ano, né, impactou na sua formação? Como que são os próximos passos aí? Mas eu acho que impactou muito. Acho que eu tinha um interesse, assim, por conhecer a área da pesquisa e a iniciação científica foi um mergulho, assim, bem interessante para, acho que, saber tanto as dores quanto as delícias da pesquisa. A gente já está, eu e a Ana, a gente já está continuando porque a gente está querendo escrever um artigo para tentar publicar na revista da USP, Estilos da Clínica. Então, agora a gente está nesse trabalho do artigo. Mas eu também fiquei bem interessada na ideia de fazer um mestrado algum dia. Não necessariamente agora, ficou mais como um plano para o futuro. E eu acho que a iniciação científica, com certeza, despertou bastante assim, essa vontade de continuar estudando, de continuar pesquisando, de continuar me relacionando com o mundo acadêmico. Foi uma experiência bem intensa. Bem legal, assim como eu contei no começo da pandemia, acho que a iniciação científica me ajudou a ter uma motivação, a ter uma rotina, a continuar estudando, foi bem legal. Muito bom, parabéns, Luísa, pelo obrigada, seu trabalho. Obrigada, Cláudia. Muito bom. Muito obrigada. Muito obrigada, Cláudia. Excelente te ouvir sua arguição. É sempre excelente, faz a gente pensar também. Luísa, parabéns pela propriedade também, considerar tudo isso. Faço votos que você leve, né, adiante o plano. Obrigada. E sua orientadora também, a Ana. Então, a gente passa... Acho que você está no mudo, Fran. Fechei sem querer. Então, agora... É a Daniela de Souza Oliveira. Daniela, né, Adriana, né, sua orientadora, esteve aqui prestigiando também, mas mando fotinhas para ela, ela com certeza vai assistir depois também. Né? Acho que é importante tê-la aqui conosco um pouquinho. Obrigada. Então, agradeço a você. Então, é com você, tá? Te passo a palavra. Ok. Olá, bom dia. Todo mundo que está acompanhando também aí no YouTube, vou compartilhar aqui o meu pôster, ok? Me avisem, por favor, se vocês estiverem... Entrou. Ótimo. Só que ele está... Ah, joia. Vou se você puder aumentar... Ótimo. Isso.
Talvez um pouquinho. Acho que... Ok. Tá ótimo. Bom, o título do meu trabalho é A Psicologia no Enfrentamento das Opressões de Gênero, um estudo a partir das experiências no Núcleo de Expressão Feminina da Faculdade de Direito da USP. Então, eu vou começar contextualizando o Núcleo de Expressão Feminina, que é o NEF, que ele foi fundado em 2019 por alunas da graduação da Faculdade de Direito da USP, mais conhecida como SANFRAN, Largo do São Francisco, né? Começou como um projeto de extensão universitária, mas hoje a gente entende que evoluiu para algo além de um projeto de extensão, é um coletivo. A fundação do NEF, em 2019, ela teve muito ligada à publicação de um trabalho chamado Interações de Gênero nas Salas de Aula da Faculdade de Direito da USP, um currículo oculto, e esse trabalho... Ele discutiu sensações, digamos assim, que estudantes e professoras da Faculdade de Direito da USP tinham, de que elas se percebiam impotentes dentro da faculdade e não ouvidas dentro da experiência delas. Então, é como se tivesse aí o que elas chamaram de um currículo oculto. Então, relações... relacionadas à questão de gênero, mas que não estavam formalmente categorizadas no currículo do curso, mas que de alguma forma construíam esse curso e as interações, tanto de exclusão e inclusão na sala de aula. E a partir dessa pesquisa, o Núcleo de Expressão Feminina foi fundado, e é um coletivo que tem como objetivo, então, atuar em relação às disparidades de gêneros observadas na Faculdade de Direito, mas na universidade como um todo, visando agir sobre o silenciamento feminino e potencializar a expressão clara e confiante das estudantes em espaços públicos e privados. Porque as estudantes que compõem esse coletivo, elas falam sobre uma grande dificuldade de se expressar, uma grande dificuldade de se colocar, de falar em sala de aula, de se sentirem pertencentes àquele lugar, a ponto de muitas vezes isso influenciar na permanência delas estudantil. Então, é uma questão muito séria. E aí, a gente pensando ainda de ser um curso, né, de direito, isso parece que fica ainda mais potencializado, porque o direito ele justamente tem relação com a questão da defesa de teses. Então, são estudantes que estão dizendo que as relações dela na universidade prejudicam o falar, prejudicam a defesa de tese, prejudicam a própria permanência delas na universidade. Então, o objetivo dessa pesquisa foi apresentar, refletir e pensar estratégias e instrumentos para provocar a fala de uma forma segura e confortável dessas estudantes dentro dos encontros do Núcleo de Expressão Feminina, mas com certeza também para além desses encontros, né? E aí a pesquisa, ela começou no segundo semestre de 2020 e a gente analisou então esses encontros do segundo semestre de 2020 e do primeiro semestre de 2021. Como objetivos específicos, a gente também teve como objetivos específicos, então, sistematizar e ampliar as reflexões pelo campo da psicologia dessas problemáticas de sofrimento e silenciamento tão faladas pelas estudantes que compõem o NEF, investigar conceitos de normalidade e patologia, porque essas estudantes se identificavam muitas vezes como doentes, eu acho que eu tenho uma depressão, eu acho que eu sou muito ansiosa, deve ser por isso que eu não falo, deve ser por isso que eu não me sinto confortável dentro da universidade. Elas tinham esses discursos e a gente queria entender isso, né? E também fazer uma revisão bibliográfica com foco em autoras feministas que tematizassem principalmente sobre questões de grupo e empoderamento feminino. A metodologia da pesquisa, ela se baseou na proposta, né, da pesquisa intervenção, entendendo então que o objeto da pesquisa, ele é construído ao longo do percurso, né, e esse percurso, ele não é o mesmo, né, ele varia durante toda a pesquisa, entendendo que a prática, a teoria e os demais procedimentos são elementos sociais e, portanto, eles necessariamente vão carregar dimensões políticas que são importantes para a gente entender aquilo que a pesquisa está se propondo a estudar. A gente entende que não há nada a ser desvendado, descoberto, mas sim criado em conjunto, coletivamente, né? E aí, o meu papel, no segundo semestre de 2020, eu entrei para participar do NEF,
como coordenadora de psicologia, né? Eu entrei para ajudar o núcleo a se organizar. Então, eu também componho esse núcleo, eu estou dentro dele. Então, eu participo dele, eu crio dele e eu também investigo, né, os procedimentos usados nele por meio da minha pesquisa. Em relação ao desenvolvimento, então a gente teve fundamentação do campo teórico, essa investigação aí que eu já falei, normal e patológico, feminismo, grupo, silenciamento feminino. A gente teve, então, né, os encontros. O NEF ele é organizado por semestre. Então, primeiro semestre de 2020, a gente começou no primeiro semestre de 2020, quando eu chegava no núcleo. E era muito interessante verificar que, nesse primeiro semestre que eu cheguei, o núcleo ele se organizava muito mais como um curso de formação ou práticas de debate que, eventualmente, contavam com palestras de estudiosas do campo, da expressão, da oralidade, mas que a participação das estudantes, mesmo dentro do núcleo, era muito pequena. Então, elas participavam pouco, elas compunham pouco, falavam pouco mesmo dentro do núcleo. Então, aquele processo de silêncio que a gente observava na universidade, ele existia também dentro do NEF. E para isso que a gente veio, então, e a pesquisa, ela auxiliou muito no sentido de pensar procedimentos para o semestre seguinte, porque a gente entendia que a partir do momento que a gente conseguia transformar as relações dentro do núcleo, essa transformação seria potencializada para fora dele. Então, tinha essa inquietação de essas estudantes estão enfrentando talvez questões muito semelhantes aqui dentro, esse silêncio persiste, e o que a gente pode fazer aqui dentro, nos procedimentos do NEF, para que essa expressão seja potencializada e usada, né, para fora também do NEF. Então, aí os procedimentos usados foram fortalecer esse grupo enquanto um coletivo, favorecer a fala e outros meios de expressão antes e durante os encontros. Então, as estudantes, elas eram sempre convidadas a falar, e eram convidadas a falar de que forma? Eram valorizadas as próprias experiências delas e as narrativas delas como materiais dos encontros. Então, o foco não era a experiência de outras profissionais, de pessoas que vinham contar sobre a experiência delas, mas sobre as experiências, as histórias, as narrativas das estudantes. Esse era o nosso principal material de análise. E também a gente favoreceu a entrada no núcleo de mulheres pertencentes às minorias, valorizando essa questão da diversidade. A gente, como resultados, então, né, desses procedimentos que a gente propôs para o semestre, para o primeiro semestre de 2021, a gente pôde observar, e essa observação foi feita através de registros nos relatórios que as estudantes escrevem semanalmente, mas também de registros de falas nos encontros, que a relação das estudantes com o núcleo no semestre seguinte de análise da pesquisa foi melhor, e que elas puderam participar mais do núcleo. A gente percebeu, assim, que elas também, elas verbalizaram sobre uma compreensão do processo de silenciamento, vindo principalmente como fruto desse currículo oculto e de materializações de processos machistas sociais. Percebemos que o NEF foi um laboratório seguro de experimentação da fala e de outros recursos expressivos, e que ao compartilharem as vivências delas de silenciamento e adoecimento, essas vivências puderam ser ressignificadas nessa grupalidade e assim transformadas em potência para esses corpos femininos. Então, a gente conclui aí na pesquisa que, para enfrentar os processos de silenciamento com esse trabalho do núcleo, foi precisa essa mudança de chave, né? Então, foi importante valorizar as histórias, as narrativas da estudante, compreender a constituição histórica do machismo e como se reflete na nossa sociedade, compartilhar essas experiências de sofrimento nesse espaço seguro e inventar coletivamente maneiras de derrubar fronteiras. E eu, né, como estudante de psicologia, acho que eu pude contribuir a partir dessa perspectiva de valorização mesmo, dessas experiências singulares que até então não existiam no núcleo e que puderam, então, ser ressignificadas, problematizando processos de individualização e culpabilização dessas pessoas que compõem o núcleo. Bom, acho que é isso. Eu não estava vendo o chat. Perfeito, Dani, foi no tempo. Ah, que ótimo, então. Perfeito. Deixa eu parar aqui a apresentação. Muito obrigada. Muito obrigada, Daniela. É muito bom te ouvir, né? Que super importante.
Eu passo, então, a palavra à professora Cláudia Broeto Rossetti para prosseguir com a arguição. Obrigada, ambas. Vamos lá, então. Em primeiro lugar, parabéns, Daniele, pela pesquisa. Eu acho que a sua pesquisa, assim, ela tem uma relevância e uma contemporaneidade, assim, indiscutíveis, né? Eu acho que aponta muito para os caminhos que a psicologia está começando a trilhar e deve trilhar nos próximos anos, né? Eu queria ressaltar, assim, que a metodologia que você propõe na sua pesquisa, ela é muito difícil, né? Está longe de ser uma coisa trivial fazer pesquisa e intervenção, né? Tem, assim, muitos e muitos artigos e capítulos de livro que falam dessa dificuldade, né? E que tentam situar o lugar do pesquisador nesse tipo de contexto de pesquisa, né? Assim, é bastante desafiador, né? E, enfim, né, eu queria ouvir um pouco você, um pouco mais. Eu fiquei curiosa, né, porque todos nós que fazemos pesquisa, a gente teve que se reinventar durante essa pandemia, né? E você disse que você ingressou, passou a fazer parte do núcleo a partir do primeiro semestre de 2020, certo? Do segundo semestre de 2020. Então, isso. E aí era presencial? Como é que estava funcionando? Cláudia, obrigada pela pergunta. O núcleo, quando eu entrei, ele já estava no módulo online, né? A pandemia já estava aí. E as pessoas que compunham o núcleo desde então já tinham passado, acho que por esse primeiro momento de desafio, de se reorganizar no online. Então, eu cheguei num momento, assim, de privilégio, em que esse modelo do online já estava estabelecido. Então, eram reuniões, porque a gente segue no modelo online, são reuniões semanais, aqui no Google Meet, de 1h30 de duração. Mas é muito interessante a sua pergunta, porque a gente investigou muito a questão do modelo online também, para entender o quanto esse modelo também influenciava nesse silêncio que a gente observava dentro do núcleo. Porque a gente sabe que esse ambiente online, muitas vezes, ele não é o ambiente mais confortável, não é um ambiente, né? É um ambiente, geralmente, pelo menos na universidade, de muitas câmeras fechadas, de geralmente pessoas falando sozinhas. E a gente considerou também isso na pesquisa, de que esse ambiente online também possivelmente potencializaria essa dificuldade das pessoas, de, não sei se dificuldade, mas essa questão de um silêncio, do não aparecimento da fala dentro do núcleo. Mas a gente entende que, e aí, pegando, quando a gente tentou pensar novas propostas para o primeiro semestre de 2021, a gente considerou isso. Então, como que a gente chama, apesar do online, que muitas vezes é tão difícil, às vezes a pessoa não tem um equipamento adequado e ela realmente não consegue abrir a câmera. E aí a gente começou, então, a pensar procedimentos que necessariamente precisassem da câmera ligada. Então, o primeiro momento no núcleo, que a gente fazia um... Gente, agora todo mundo vem aqui, pega um livro que você se identifica e traz aqui para frente da câmera. E aí precisava estar com a câmera ligada para a gente conseguir fazer essa articulação. Então, a gente também foi pensando procedimentos, considerando isso, para que a câmera pudesse ser um pouco menos aversiva também para muitas pessoas. Sim. É muito desafiador, né? E assim, tem relatos que fazem a gente pensar, porque... ao mesmo tempo que isso que você traz, Daniele, é real, né? Por outro lado, o que acontece? Pensando um contexto, né, de um grupo, de reuniões, onde você vai falar de questões, enfim, relacionadas à opressão, né? Por um lado, né, o fato de você estar numa reunião presencial, né, vamos imaginar, né, num contexto de pandemia, usando máscaras, né, isso
de alguma forma também limita a expressão, né? Eu tenho visto assim, muitos relatos de colegas psicólogos que passaram a atender online e que agora, né, nesse momento, estão atendendo das duas maneiras, né, que falam disso, né, que no caso de estar no Meet ou no Zoom, né, você está sem máscara, a primeira coisa, né, em geral, né, se não está no lugar que precisa de usar, e você, se você abre a câmera, que aí é esse primeiro passo aí, né, para o qual você chama a atenção, além de você ver as outras pessoas, você também se vê, né, nas suas emoções faciais, né, o seu jeito de falar, né, que é uma dimensão que a gente não tem quando a gente está presencialmente. É interessante isso, né, as outras pessoas veem, mas a gente não vê, né. Então, assim, não tenho muita resposta para isso. Eu tenho visto muitas pessoas discutirem, conversarem sobre isso em contextos de pesquisa e em contextos clínicos também, né? Mas eu acho que, assim, de qualquer maneira, essa busca de estratégias, né, numa pesquisa como a sua, né, no momento como esse, né, de pandemia, assim, realmente precisa de ter muita criatividade, né? Eu gostei da ideia de pedir para mostrar um livro, é uma boa ideia, né? Interessante, né? Deixa eu te perguntar outra coisa também. Você tem ideia de, no contexto da pesquisa, né, de quantas reuniões online foram e de, em média, quantas participantes por reunião? Sim, foram em média 12 reuniões por semestre. Então, o núcleo ele se organiza semestralmente. As estudantes podem participar de mais de um semestre do núcleo, se assim desejarem, mas ele se organiza semestralmente, em média 12 reuniões, com 47 a 46 estudantes inscritas, mas ativamente participando do núcleo, em média 30 estudantes. Sim, mas é bastante, né? Sim, bastante. É um coletivo, realmente é uma atividade muito procurada na universidade, na Faculdade de Direito da USP, porque realmente esses relatos de silenciamento, de opressão em relação às questões de gênero são algo são situações vividas de uma forma muito potente, né? Eu acho que estamos aqui entre mulheres e com certeza cada uma de nós, eu tenho certeza absoluta que tem relatos e vivências nesse sentido, mas eu, do meu lugar como estudante de psicologia, quando ouço os relatos da Faculdade de Direito, eu vejo como ali naquela instituição isso é ainda mais forte, muito mais potente. É uma instituição de muita tradição, então acho que também essas questões de opressão estão ali na faculdade, desenhadas de muitas formas. Então, só dando um exemplo para vocês, a faculdade, não sei quem, se todo mundo sabe, mas as salas da Faculdade de Direito da USP, elas têm nomes. E até 2 anos atrás, nenhuma sala tinha o nome de uma mulher. Todas as salas eram nomes de homens. E há 2 anos só, é muito recente, houve a primeira, enfim, sala, e isso por muita batalha das alunas e professoras, houve a primeira sala de aula nomeada com o nome de uma mulher. Então, só para citar exemplos, sem contar as imagens, os quadros, e enfim, acho que são muitos detalhes, ou nem tantos detalhes assim, mas que permeiam essa constituição bem patriarcal ali da Faculdade de Direito. Sim, sem dúvida. E só para a gente encerrar então, Daniela, eu queria te fazer uma pergunta parecida com a pergunta que eu fiz para a Luísa, né? Quais são os próximos passos? Você é de que período da psicologia? Eu estou no 4º ano, 8º semestre, sim. Então estou aí no penúltimo ano. Os próximos passos da pesquisa, eu acho que foi uma pesquisa que me inspirou muito, eu sempre tive muito interesse e ligação pelas questões de gênero, e eu pude, então, acho que estudar muito sobre essas questões, pude refletir bastante, e me deu, então, na verdade, vontade de continuar pesquisando no caminho das questões de gênero. E isso durante a pesquisa, então vou contar para vocês
que eu já estou, né, iniciando uma outra iniciação, mas aí em psicologia clínica, na qual eu vou investigar como as relações de gênero interferem, né, na relação entre paciente e terapeuta, é, pensando, né, nas questões de gênero aí dessa relação, na relação clínica. Então, acho que foi mesmo, me deu mais propriedade, cada vez mais interesse, assim, de investigar em diferentes campos da psicologia, como as relações de gênero estão aí constituindo a nossa subjetividade. Muito bom, legal. Meus parabéns, Daniele. Obrigada, Cláudia. Muito obrigada, Cláudia, Daniele. Daniele, fiquei feliz também porque eu me lembro de você trazer essa questão que agora vai ser sua pesquisa na disciplina de ética da profissão, né? Fantástico, né? Porque é algo que a gente não tinha pensado. Eu achei que bom, sucesso aí no prosseguimento. Adorei a notícia. Obrigada, Frau. Que bom que você lembrou. Realmente nessa disciplina eu consegui desenvolver assim raciocínio sobre isso. Foi muito importante para mim. Então, obrigada a você. Você faz parte disso. Ai, que lindo. Obrigada, Dani. Muito bom. É muito especial, né? Esses encontros aqui no CICUSP. Muito mesmo. Então, eu vou passar agora a palavra para a Beatriz, né? Que vai fazer sua apresentação. Obrigada, Beatriz. Que bom que a Luciana pôde estar agora aqui também com a gente. Com você. Eu vou apresentar meu pôster aqui. Aí, se vocês puderem falar, se dá para ver. Dá para ver ele? Dá sim. Dá sim? É, antes de começar, minha internet está oscilando um pouco, então, se caso cortar alguma coisa, só me avisar que eu posso repetir. Então, primeiramente, bom dia. Vou apresentar a pesquisa que eu desenvolvi nesse último ano. A minha pesquisa tem como título Medida de Tendência Pró-Social de Universitários Envolvidos em Projetos de Extensão. Essa pesquisa ela teve sob orientação da professora Luciana Caetano e teve a colaboração de dois doutorandos dela, o Rodney e a Kênia. Então, antes de começar a falar da minha pesquisa, eu gostaria primeiro falar de extensão universitária, né? A nossa Constituição de 88, ela estabelece que as nossas universidades públicas, elas precisam trabalhar num tripé. E esse tripé é composto pelo ensino, a pesquisa e a extensão. Sendo que a extensão universitária, ela é definida como um processo interdisciplinar, educativo, cultural, científico e político, que promove uma maior interação entre a universidade e outras áreas da sociedade. Porém, muitos desafios eles são enfrentados para que a participação dos alunos em projetos de extensão se efetive. Por isso que a pesquisa ela teve como norte entender qual seria a motivação dos alunos da graduação de participar de projetos de extensão. E entendendo que a extensão ela é uma colaboração entre a universidade e a sociedade, a gente pensou muito sobre o comportamento pró-social, que é definido como ações com a intenção de beneficiar outras pessoas. Então, tem dois principais autores sobre esse conceito, que é o Carlo e o Randall, e eles dividem esse comportamento em seis formas, em seis subtipos, que são o comportamento pró-social altruísta, emocional, terrível, solícito, público e anônimo. E cada subtipo ele vai ser baseado em construto diferente. Porém, em relação a esse comportamento pró-social, poucas pesquisas hoje em dia relacionam esse comportamento com o contexto universitário. E a gente não encontrou nenhuma pesquisa que relacionasse o comportamento pró-social com projetos de extensão, até mesmo fora do Brasil. Por isso que a nossa pesquisa ela teve como um principal objetivo comparar os scores de tendência de comportamento pró-social daqueles universitários que fazem extensão com aqueles que não fazem extensão.
E para medir esse score, a gente precisou usar uma escala de... o nome dela é Per Social Tendency Measure. Eu vou falar como PTM, mais fácil. E a gente usou essa escala para medir esse score de tendência pró-social. Mas essa escala ela não era validada no Brasil, então a gente precisou primeiro fazer esse processo de validação para depois medir esses scores. Então, já indo para o método, a gente realizou um formulário Google, primeiro contendo uma ficha para obter dados sociodemográficos e a formação universitária dos participantes. Depois, teve essa escala de medida de tendência pró-social, que é a escala que a gente quer validar. Ela é uma escala do tipo Likert, de autorrelato, que avalia a tendência pró-social e ela respeita aquela subdivisão de 6 tipos de comportamento pró-social e ela foi elaborada pelo próprio Carlo E. Randall. Além disso, a gente usou a escala de medida de pró-socialidade, o EMPA, que também é uma escala de tipo Likert, só que ela usa 4 diferentes tipos de pró-socialidade, que é a partilha, ajuda, cuidado e empatia. A gente usou essa escala principalmente no processo de validação, para a gente validar. Acho que vale ressaltar antes que, antes de qualquer obtenção de dados, antes que as pessoas respondessem o formulário, a gente teve a aprovação do comitê de ética para fazer a pesquisa e o aceite dos participantes no termo de consentimento livre esclarecido. E só depois disso é que os estudantes, os universitários, responderam aos instrumentos. E para fazer a análise dos dados coletados, a gente usou a análise fatorial confirmatória e a análise fatorial confirmatória multigrupo para testar a validade dessa escala no contexto brasileiro. E depois a gente fez um teste T-Student para ver se havia diferenças no PTM e no EMPA em relação ao comportamento pró-social desses estudantes que faziam extensão daqueles que não faziam. Então, para facilitar a análise dos resultados, a gente dividiu eles em 2 grupos. Os resultados da validação da escala do PTM e os resultados da relação entre o comportamento pró-social e a participação de extensão. Então, a validação, ela apresentou que o PTM tem um bom desempenho psicométrico, fazendo a gente entender que a escala era válida no contexto brasileiro e que a gente poderia fazer uma comparação entre grupos. Em relação ao comportamento pró-social e à participação de extensão, a gente viu que a maioria dos participantes da pesquisa falaram que não faziam parte de extensão universitária, mas o engraçado era que a maioria relatava que era, sim, muito importante fazer parte de extensão universitária. E sobre a motivação deles fazerem, a maioria falou que era aprender sobre a prática da futura profissão, ampliar o currículo e só depois ajudar as pessoas. E em relação ao PTM, a gente observou que os comportamentos pró-sociais mais relatados em ordem foi o altruísta, depois o anônimo, emocional, terrível, solícito e público. Enquanto que no EMPA foi o de ajuda, partilha, cuidado e empatia. Agora, nessa tabela aqui de cima, a gente tem alguns resultados referentes ao teste T. E a gente observou que não houve diferença significativamente, né, em relação à estatística entre pessoas que faziam extensão daquelas que não faziam. Então, a nossa hipótese que haveria diferença no comportamento pró-social, ela não foi confirmada, tanto na escala do EMPA quanto na escala do PTM. Então, a gente pode entender, através desses dois grupos de resultado, que a escala do PTM, ela apresentou um bom desempenho psicométrico, isso significa que a escala é adequada para medir o comportamento pró-social dos estudantes brasileiros. E que a nossa hipótese de que os estudantes que participavam de extensão universitária teriam maiores scores de comportamento pró-social não foi confirmada. A gente discutiu e acha que isso pode ser devido ao fato da motivação,
porque a maioria relatou que as principais motivações são aprender sobre a prática da futura profissão e ampliar o currículo, que são coisas que o objetivo não é beneficiar outras pessoas. Então, não estaria de acordo com o conceito de comportamento pró-social. E acho que vale ressaltar, antes de eu concluir a minha apresentação, é que a pesquisa, claro, ela tem algumas limitações. Eu acho que tem duas que eu posso citar, que é a maior, boa parte dos respondentes serem de psicologia, né? Então, a gente está acostumado a responder instrumentos. E também de ser do estado de São Paulo. Apesar, mesmo assim, de ter tido participação de vários cursos e de vários estados brasileiros. Então, acho que eu quero concluir a minha apresentação falando que essa pesquisa foi um primeiro passo para entender a motivação dos estudantes em participar de projetos de extensão, mas eu acho que ainda é necessário mais pesquisas sobre esse tema para a gente desenvolver políticas públicas em relação à extensão universitária, que faça os alunos engajarem mais nesse tripé da universidade. Acho que era isso que eu queria falar sobre o que eu fiz durante essa pesquisa. Excelente, Bia. Parabéns para você, para sua orientadora, para os demais colaboradores. Eu vi que tem a Kênia, o Rodney, né, também. Parabéns para vocês. Eu vou passar, então, a palavra para a professora Andrea Mazzarioli, que vai conversar, então, com você. Muito obrigada, Andrea. Seu microfone está fechado. Microfone, isso. Bom, primeiramente, parabéns, Beatriz, professora Luciana, e realmente para traduzir, validar e adaptar um instrumento no contexto brasileiro não é uma missão fácil. Então, é um trabalho árduo, parabéns, viu, Beatriz? Você está em qual semestre? Eu estou no terceiro ano, no segundo semestre do terceiro. Nossa, realmente, olha, você é um potencial aí, hein? Não, mas eu queria dizer que eu tive a ajuda dos doutorandos e principalmente do nosso grupo de pesquisa. Então, acho que vale ressaltar isso aqui, que elas me ajudaram bastante. Que bom, bacana. Bom, o N de vocês foi muito bom, né? 579 universitários. Na hora que eu estava lendo aqui o seu resumo, eu falei, nossa, que N excelente. É, muito bom. É bem curioso que agora, nas suas conclusões, você falou sobre a motivação e tanto na escala, né, PTM quanto o EMPA não fala de motivação. Então, acredito que seria interessante mesmo, para um segundo momento, você utilizar um instrumento para verificar esse construto. Acho que seria muito interessante, né? Realmente bem bacana. É, eu fiquei numa dúvida aqui, que eu não encontrei. Qual o período que você realizou essa pesquisa? Ao todo ou só o formulário? Ao todo. Eu comecei ano passado, no segundo semestre, mais ou menos em agosto, setembro. Uhum. Sim. E você terminou quando? Eu terminei agora, nesse último mês. Uhum. Então, praticamente um ano de pesquisa. Uhum. Sim, um ano. Sim. Demanda bastante mesmo, porque são muitos dados, né? Muita coisa para você digitar, não sei. Na verdade, já sai tudo digitado, né? Na verdade, para você trabalhar com os resultados, sim, né? Com as análises. Uhum. Sim. Aí eu achei bem interessante aqui, né? Eu fiz algumas perguntas aqui, né? Qual software que você utilizou para fazer esse tratamento estatístico? A gente usou o SPSS. Esse aí é o melhor, viu, no curso de psicologia. Inclusive, eu tenho um livro aqui que fala SPSS, Matemática sem Estatística. Muito bom. E aí, descendo aqui um pouquinho mais, né?
Algo assim me chamou bastante atenção aqui nos seus resultados, Beatriz, que é o valor de P. O valor de P aqui deu menos 0,001, né? Isso aqui está denotando, claro, uma certeza, uma fidedignidade dos resultados. Mas por que que eu fiquei com dúvida nesse valor aqui? Porque quando você utiliza, né, faz casos de hipótese, eu até gostaria que você explicasse um pouco isso para mim. A hipótese que você utilizou foi a hipótese alternativa, porque o valor maior ou menor, né, não foi a hipótese nula, né? E aqui também eu fiquei com dúvida, por que que você não inseriu aqui o valor do alfa de Cronbach? Porque eu não consegui, né, somente com esses dados aqui, ter uma visão ampla. Eu vi que você mostrou agora na sua apresentação, mas aqui nos resultados eu não consegui avaliar. Aí eu gostaria que você explicasse um pouco sobre essa escolha que vocês fizeram, qual o valor do alfa de Cronbach, porque quando você utiliza a análise fatorial confirmatória multigrupo, você tem um valor pré-fixado, você que escolhe esse valor. Então, eu gostaria de te ouvir um pouco para você explicar como que foi, né, esse tratamento estatístico. Então, quando os autores eles fizeram a escala, eles fizeram nos Estados Unidos, né? Eles utilizaram o alfa de Cronbach. Mas quando a gente pesquisou sobre as validações em outros contextos, em outros países, a gente percebeu que as análises estatísticas, elas estavam usando o que a gente utilizou, a análise fatorial confirmatória e a análise fatorial confirmatória multigrupo. Então, para ficar de acordo com o que as análises estatísticas que estavam sendo feitas atualmente com essa escala, a gente preferiu seguir esse padrão que a gente observou internacionalmente, em vez de fazer o alfa de Cronbach. Entendi. E aí, quando utiliza também, né, essa análise fatorial confirmatória multigrupo, é importante que faça utilize um outro método, que é o método de estimação, né? Aí tem alguns métodos, que é o método da máxima verossimilha e de matriz de correlações, né? Vocês chegaram a fazer esse método também para confirmar os resultados? A gente fez a matriz, né? Mas como tem um certo limite do pôster e tanto do resumo, eu preferi deixar a análise fatorial e a análise fatorial confirmatória. Então, a validação, mas a gente fez. Sim. Porque se vocês não tivessem feito, eu iria sugerir, né? Porque tem que fazer essa pesquisa. Aí aqui, né, nas suas referências bibliográficas, quando você cita Caprara, só faltou o DOI aqui e quando foi o acesso, tá? Então, só depois você corrige isso. Ah, perfeito. Tá bom? E como que você se sentiu, Beatriz, trabalhando em validação, tradução de escalas... logo nos primeiros anos aí de faculdade, como que foi essa experiência para você? Então, acho que nesse processo de pesquisa, a parte mais difícil realmente foi a parte estatística, né? Porque foi a primeira vez que eu trabalhei com isso. Então, eu tive bastante ajuda da Kenny, da professora, para entender quais eram as análises, e principalmente entender, assim, o que cada análise ela te dá, né? Então, o que a gente pode interpretar a partir dos resultados que deram. Eu acho que essa foi a parte mais complicada, mas eu gostei muito, assim, eu acho que minha visão sobre pesquisa e sobre o que existe no campo da psicologia, assim, ela se expandiu bastante. Que bom!
Que bacana, viu? E, nossa, e fico feliz de poder participar aqui, né, do Cicusp, de podendo contribuir assim, um pouquinho com o seu projeto. Obrigada, professora Luciana, né, por me proporcionar essa manhã e com certeza aprendi bastante aqui hoje. Mais aprendi do que considerei. Também foi uma oportunidade para mim escutar as meninas também, o que está sendo feito de iniciação científica. Uhum. Principalmente a Daniela, agora eu vou começar outra iniciação científica com a Lu, que é também sobre gênero, então acho que foi importante também ouvir a fala dela. Então também eu aprendi bastante coisa. Uhum. Uma manhã de aprendizado, né? Muito obrigada. De nada, obrigada pelas suas considerações. Eu vou arrumar a referência, mas acho que seus comentários foram muito válidos. Obrigada. Excelente, parabéns, Bia, parabéns, Andréa, Cláudia, todos, aliás, Luciana, bom, Daniele, Catarina, Luísa, enfim, todas, né? Parabéns para todas. Foi realmente uma manhã, né, de muitos aprendizados, de uma riqueza enorme de conhecimentos, de reflexões. Faço votos que todas deem prosseguimento, né, a essa iniciação científica, né, que, enfim, que seja algo representativo na continuidade da formação e da atuação profissional de vocês. Agradeço de um modo, né, especial a professora Cláudia Brueto Rossetti, a Andréa Mazzarioli, que muito generosamente aceitaram o convite para essa arguição, né, e trouxeram contribuições tão, tão importantes, né, enfim, para cada um dos trabalhos. Eu creio que podemos, então, se alguém, né, quiser fazer mais algum comentário, né, se não, creio que a gente pode, então, finalizar a nossa sessão por hoje. Acho que a Valéria quer fazer algum comentário. Val. Só reforçando, professor, eu acredito que vai ter alguns resumos que vão ser corrigidos, né? Então, a gente tem um calendário da Pró-Reitoria, eu vou tentar compartilhar com vocês. Espera só um minutinho. Apesar que eu mandei para todos por e-mail, então se tiver que fazer alguma correção, só um minuto, vocês estão visualizando? Uhum. Estão? Estamos, sim, Val. Então, ó, a gente, envio de resumos corrigidos pelos autores após as sugestões de avaliadores. A gente tem até o prazo dia 5 do 11 para receber. Tá? E substituir, a gente substitui no sistema até dia 10. Então, isso é para o resumo, tá? Se tiver alguma alteração, né? Os avaliadores, a gente está pedindo para fazer a avaliação direto no sistema. Nosso evento vai até dia 15, né? Então, se possível, a gente agradece, né? Se puder avaliar até dia 15, porque a gente tem uma demanda aqui interna, a comissão tem uma demanda de enviar ofício, enviar a listagem de todos os presentes, tanto avaliador quanto aluno, para receber o certificado a tempo. Então, são essas, só reforçando, e uma dica, lembrando os avaliadores, no sistema e na folha de avaliação, tem a parte que é de publicação. Então, esse é um item muito importante, se vocês recomendam a publicação ou não, isso, esse item, como que eu posso dizer, classifica o aluno para a segunda etapa, que a gente vai ter uma etapa internacional. Mas recomenda a publicação do resumo, isso, não é? Isso. Nos anais do Congresso. Isso. Esse item no formulário, no sistema, ele é muito importante para o avaliador responder, não esquecer desse item, né, tá? E só alertando que a segunda etapa internacional é de responsabilidade da Pró-Reitoria,
Então, se vocês receberem convite, alguma coisa, a gente não recebe. Aquilo que eu falei no começo, tem coisas que vocês recebem, tem coisas que a comissão não recebe. Qualquer dúvida, pode mandar para a gente. Ó, Valéria, não sei, a gente vai entrar em contato com a reitoria. Então, a gente faz essa ponte para vocês, tá? E boa sorte a todos, parabéns a todos e todas, né, professora? Sim, então, parabéns a você também, Val. Imagina. Muito obrigada aí pelo seu suporte. Imagina. Sempre. Imagina. Desculpa alguma coisa, né? Que às vezes a gente dá uma estressada, né? Ainda bem que a gente está na psicologia, né? Vocês entendem. Obrigada a todos. Um beijo. Um beijo, Val. Então, um beijo para todas. Um ótimo dia para todo mundo. Muito obrigada por estarem aqui, por compartilhar as suas pesquisas, conhecimentos. E como a Val, né, bem lembrou, temos ainda a CICUSP até semana que vem, né, a etapa local. Então, vejam lá na programação, tem muita bacana, coisa bacana para assistir. Ok? Muito obrigada. Muito, muito bom revê-las. Ainda que por aqui. Muito bom mesmo. Obrigada, pessoal. Parabéns pelos trabalhos. Obrigada. Obrigada, gente. Parabéns. Obrigada a todos. Tchau.